Fala galera do YouTube, galera, bom dia. Galera, hoje é dia 14, né? 14 de fevereiro de 2024. Hoje é quarta-feira, galera. Quarta-feira de cinzas, né? Carnaval terminou ontem. Galera, isso aqui é a Avenida Mário Negócio, né? Aqui é o bairro das Quintas. Galera, pegar um pedacinho aqui da Felizardo Moura, né? Vou pegar aqui a esquerda, pegar aqui a rua Jandira. Isso aqui é o Felizardo Moura, galera, que já tá praticamente concluído, né? Serviço aqui da avenida. Vou pegar aqui a esquerda. Essa parte aqui, galera, já é bairro Nordeste, né? Vou pegar aqui a rua Jandira. Essa rua aqui na frente, vou pegar aqui a esquerda, né? Aqui é quem tá saindo da Zona Norte, galera. Vai por aqui, né? Quem tá vindo aí pela Ponte Velha, pela Ponte Gavó, vem por aqui, né? Passa aqui. Galera, isso aqui já é Levaldo Rocha, né? Avenida. Liga a Avenida Fernando Pires. Thank you.
Galera, como hoje é quarta-feira, né? Hoje é dia da Feira do Carrasco, que é aqui do lado, galera. Feira do Carrasco. Toda quarta-feira, né? Pegar aqui a Avenida Bom Pastor. Avenida Bom Pastor, bairro Bom Pastor, galera. Isso aqui também é Zona Oeste, né? Sentido meu aqui, sentido cemitério, sentido Avenida Capitão Mogovia, né? Até o final aqui. Galera, hoje é quarta-feira, né? Cheguei 14. 14 de fevereiro, hoje é quarta-feira de cinzas. Galera, hoje ainda tem carnaval na Riria, né? Ainda tem o bloco dos garis, né? Sempre sai na quarta-feira de cinza. É agora ali, acho que de 11 horas, 10 horas por aí. Agora pela manhã. Galera, isso aqui é a Avenida Lima e Silva, né? Avenida Lima e Silva. Isso aqui é a Rua Sampaio Corrêa, né? Que você já capa o governo.
Galera, Avenida Capão Gouveia, né? Aqui à direita, vou pegar aqui a rua Rio Grande do Sul, né? Isso aqui é Cidade da Esperança, galera. Bairro Cidade da Esperança. Aqui também é Zona Oeste. Avenida Rio Grande do Sul, galera. Isso aqui é a rua do Detran, né? Avenida Rio Grande do Sul, Cidade da Esperança. Pegando a esquerda aí, galera. Avenida Paraíba, né? Essa rua aí sai ali na Adolfo Gordo, né? O final dela é ali na Adolfo Gordo. Quarta-feira de cinza, galera. Um bocado de nuvem aí, mas nada de chuva, né? Só sol. Ontem à noite choveu bastante, galera. Por enquanto é só nuvem, né? E sol. Aqui a rua Pelotas, galera. Esse conjunto aqui na frente, galera, é o Jardim América, né? Do lado direito. É o Avenida Oeste, né? Essa parte aqui já é Barros Frito Camarão. Galera, isso aqui é a rua Santa Cristina, né? Aqui é bairro de Felipe Camarão.
Rua Santa Cristina, galera. Isso aqui é bairro de Felipe Camarão. Essa rua aqui até o final. Ela vai dar ali na BR-226, galera. BR-226. Aqui é a rua Maristela Alves, galera. Galera, pega aqui Antônio Trigueiro, né? Essa aqui é a rua do Rei de Maio, mercado. Galera, finalizar o vídeo aqui, né? Para aqui de frente o Rede Mais.